é sempre futebol pra cima, futebol pra frente. Autoriza o árbitro. Mexe na bola. Já já o Arnaldo César Coelho fala desse trio de arbitragem, porque não é jogo mole não. Promessa de um grande confronto. Bem aplicado. Foi o primeiro jogado assim de time. Carrinho fez, tomou o cartão amarelo. O detalhe interessante é que quando ele foi mostrar, o cartão amarelo caiu no chão. Roubou uma bola aí, mas tá uma beleza. Agora já coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Roubou uma bola aí, mas tá uma beleza. Agora já coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. O juiz paralisou. Isso ele sabe fazer, bater ele sabe, hein? Bater falta ele sabe. Chegam rasgando. 30 minutos. Já já, amiga, ajuda do amigo internauta. Botou na frente, é falta nele, Globo. A gente se vê por aqui. Finalmente autoriza. Aí o corte feito. Bonito toque no meio. Faz o toque para receber de volta. Bola para frente. Rio 2007, a Globo é mais Brasil. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Isso, solta. Vai para cima deles. Aí a tentativa de cruzamento. E aponta o centro de campo.